Ir ao Namibe era um dos meus grandes sonhos, conhecer a província do Namibe, por toda a história que ela tem, toda a envolvência que a própria província tem. Fora a particularidade destes povos, que ainda vivem de uma forma muito remota, muito, eu não vou dizer primitiva, mas que não largaram os seus valores, não largaram a sua essência, o que é muito raro. Hoje estarmos perante esse tipo de comunidades e perceber que de facto há uma essência muito forte. Naturalmente que dentro de mim estava completamente ansiosa, acho que foi uma das maiores desafios que a produção fez e eu dou os parabéns pelo facto de nenhum de nós da equipa ter desistido e temos o encontro dos Inhanecas. Apesar de que eu gostava de ir mais deep, mais profundo, ir mesmo aos macubais, porque reza a história agora no Namibe, que os Inhanecas já têm alguma influência urbana, já têm alguma influência das pessoas da cidade. E os macubais não, os macubais ainda preservam ainda mais a sua cultura e estão num habitat ainda muito mais fechado. Mas foi das experiências mais bonitas até hoje que eu vivi. Chegamos! Cansados! 163 quilómetros nós onde saímos até chegar aqui no município da Bibala, precisamente Mukavahona ou Mukavahona, não sei dizer em condições, mas pertence à área de Leleila. Vamos entrar, eu não vou poder fazer a filmagem como estou, queria eu muito, já tenho algumas senhoras lá dentro para me prepararem e quando eu estiver preparada, aí sim, vamos estar com muita gente daqui da aldeia. Vamos mostrar as tradições, vamos mostrar detalhes que nem eu pensava um dia ver com os meus próprios olhos. Até já! Bom dia! De Pepa! Que diz? Seja bem-vindo! Cá! Tá bom, sou Faustino. Sim, sou bem, obrigado. Como é que se chama essa aldeia? Aqui estamos em Bibala. Lilela, sim. Mas como é que se chama? Aqui é na Lilela. Nglela? Lilela. Ah, Lilela. Sim, já só de Mukavahona. Um bocadinho. Ah, Mukavahona. Então disse bem, quando comecei a falar, disse sim. Bem. Aqui é um bairro, faz parte da Poça de Mukavahona. São os Inhanecas. Exatamente, sim, são Inhanecas. Vou fazer a entrevista, se tudo a consigo. Vai-me mostrar como é que é as tradições aqui na Leleila. Sim. E espero que possamos passar aqui um momento para eu aprender, levar mais algum conhecimento da nossa terra. Ok, obrigado. Mas antes de tudo, tens que mudar a nossa tradição, o nosso traje habitual. Ah, eu vou? Não sim, posso fazer assim? Não, sim, se quiser assim, tens que estar. Ainda pensei que pudesse conquistar para fazer assim. Pronto, vamos mudar então. Sim, sim. Aqui é a minha senhora, dona da casa. Ela é que vai. Ela é que me vai vestir. Sim, eu também. Eu quando cheguei a Bibala, né, lá para lá, a comunidade de Inhanecas, e para começar a gravar
uma das coisas que eu pedi é que te para uma questão de, acho que por questão de respeito à própria, ao próprio povo, não ficava bem eu estar a fazer a entrevista de, com as nossas roupas ocidentais, estamos habituados. E pedi que me arranjassem uma roupa igual a delas. A minha única preocupação era não ficar com as mamas de fora. Quando entro para o quarto e a senhora começa a preparar a roupa, foi a primeira coisa que ela me perguntou. Vai ficar com as mamas de fora? Precisa de fio para amarrar a mama? E eu disse que não conseguia, mas que aceitava ficar de sutiã e um pano amarrado. E que ela me apertasse bem, vejam, que ela me apertasse bem, de forma que eu ficasse mais gorda, para na câmara ficar gorda para ninguém olhar para o corpo. Porque a intenção ali não era olhar para o corpo, não era ver se era um corpo bonito ou não. O que eu queria chamar a atenção era mesmo a história de Zinha Negra. Cuenta? Vamos, no choto, ¿no? Choto. Cuenta. Cuenta. A tu catalón en la canta, en el tío de... Ahí vemos cómo es que el tío de... cómo es que el... Então nós agora, essa é a parte que quando acordam é que onde vem tirar sim, o leite. Sim, exatamente. Quando chega o momento próprio, né, as crianças vão aqui. Quem faz esse trabalho? São os que, sim, normalmente são os homens são os jovens, ou são as mulheres? Sim, até as mulheres fazem. Na eventualidade que o marido não está, então a mulher tem que ter, porque senão... Mas regra geral é o homem. A regra geral é o homem, mas de qualquer maneira a mulher também tem que aprender. Ok, então vamos ver como é que eles tiram. Depois dá para também aprender? Ah? Sim, dá. Então bora. Bom dia. Bom dia. Obrigada. Fala-lhe, mas é bom. Xinguei. Oi. Podem avançar, vamos ver então. Depois, quem que me vai ensinar? Espera, quem que me vai ensinar a tirar o leite? Está aqui depois? O como é que te chamas? Cubano. Cubano? Sim. Então, cubano, Quénia. Sim. Vais me ensinar a tirar, mas primeiro eu vou ver. Vamos, então. Aí que chega. Olha o penguinho. Agora vamos ver o cubano e mais os seus primos a tirarem o leite. Ele vai tirar primeiro e depois eu vou ver. Vou tentar tirar. Até porque é um mundo muito novo para mim. Não vou dizer que não estou com medo, estou com algum receio. E dizem que perto dos animais nós não podemos mostrar receio. Ah! Estão a amarrar as pernas, grandes espertos. Eu estava aqui a pensar nessa parte. Ah, sim, eu também. Vou para aquele lado. Altura, sim. Eu não sei se há. Não tem problema. Estás à vontade. Uau. Onde é que está o cubano? O cubano está nesse lado aqui. Pode vir. Estou-me a picar. Assim parece ser fácil, né? Mas não é. É preciso aprender. Sai quente? Mas depois de aprender... Sim, sai. Sai quente. Ué, para mim é que está acontecendo. Agora sou eu? Sim. Como é que é? É assim. Tem que pôr aqui. Tu tens que segurar, cubano. Vem segurar, porque eu não sei fazer assim como tu fazes com os pés. E é... Como é que é?
Só uma é que sai. Tem que puxar um bocado para fora. Coitada. Olha, olha a técnica que eles fazem, a forma como eles fazem rapidamente puxar o leite. O leite sai de facto morno, não sai muito quente, sai morno, sai, dá para beber logo. É de uma espessura mais densa do que o nosso leite normal que nós estamos habituados a beber lá na cidade, de pacote. Em média, dá quantos baldes assim, cubano? Em média? Não, depende, ou litros. Essas aí quantos litros dá por dia? Você pode dar 2 litros ou 1 litro e meio. Isso porque depende, dependendo do animal. Há aqueles que têm muito leite, há outros que não têm. E assim, ao tirar, também tem que deixar um bocado para o vitelo, porque senão você tira tudo. O vitelo não come. Sim, aliás, o vitelo até já está a olhar para nós, sim, tipo, não tirem o leite todo. Foi guapa. Exatamente. Assim já acabou de tirar. Agora, esta é a parte que eu não gosto. Não tem problema. Eu não sei porque que o meu câmara estava a empurrar para o meio do pasto, sinceramente, esta parte não estava no nosso programa do guião. Depois de tirar o leite... Depois de tirar o leite, temos que levar o... Vamos lá. Cuidado, anão, um pouco a canto. Agora? E agora? Vamos levar lá no choto. Agora o que é que tem que se fazer? Vamos levar ali a dona leite. De casa. Ah! É para que é, pô. Tu lá, pô. Para que ele acabe ali com a cantinha. Eu vou imitar a mãe, a mais velha. Sim, sim. Exatamente. Assim, depois de tirar o leite, né? Chega aqui no jango, né? Aqui no choto. Aqui no choto, já vão preparar o leite, tirar o lixo e... Aqui vão coar. Exatamente. Para o lixo ficar, sim. Porque tem moscas e tudo mais. Hoje em dia já a coisa já é diferente, não é como antes, antigamente. Mas, exatamente, antigamente as pessoas coisas, mas hoje em dia... Olha, não há cocando. Já não há cocando. Posso mostrar como é que é? Aqui está a rede que faz de coar. Posso despejar? E coa muito rápido. Espetáculo. Eu não sei se os meus colegas conseguem vir filmar aqui. E era bom para perceber como é que depois do... Quais são os resíduos que ficam depois de coarmos o leite. As moscas, todos ficam ali. Sim, as moscas, né? O próprio o pó. E agora esse? Esse apanha com uma panela vacina. Quando vamos... Essa aqui? Depois de apanhar a vacina. Senão... Ah, esse ainda não apanhou a vacina. Ok. E há um cuidado grande, não sei se vocês perceberam, tirou-se leite de 2 vacas. Uma dá para beber porque tem as vacinas todas em dia. A outra, por precaução e cuidado face à saúde daqui das crianças e da própria população, não se vai coar esse leite porque saiu de uma vaca que ainda não tem a última vacina. Deve ser de calendário depois de ter o filho. Exatamente. É uma vacina própria de sim, proteção? É uma vacina própria, de coisa, sim. Ok. Vacina, sim. Então, tira-se, porque foi a prática para percebermos como é que se faz logo quando a aldeia acorda, mas não se vai usar esse leite. Vamos usar esse. Depois está aqui, coado. Você depois de estar aí, já vou meter no coisa. Vamos meter o quê? Sim. Agora aqui já... Dá para provar? Mudou para mim? Provar. Não é isso?
Agora percebi bem, que falta agora, qualquer coisa. A mãe grande disse que está a faltar. Vamos simular uma coisa aqui. Vamos simular agora, com nessa esse... altura, ah. Ele pega a cabaça, né? Vai injetando. Ah. Exatamente. Depois vai ajeitar para quê? Né? Para leite ficar azedo. O leite ficar azedo? Exatamente. Leite para ficar azedo. E bebe-se o leite azedo? Sim. Não, depois de tirar, né, prepara-se também, mete um bocado de leite fresco para... Tanto para não ficar assim muito amargo. Tá? Amargo, exatamente, sim. Exatamente. Mas há um momento que não, para quem quer que quer tomar assim leite, mesma coisa, azeite não tem problema. Vocês como é que controlam a saúde dos animais aqui? A pessoa pode ver assim, o seu animal tem estado assim bem, e há um momento que você começa a ver está emagrecer, ou está a aparecer aí, está a babesar. Ou talvez não está a querer comer bem, isso o pastor já fica atento, ele é o pastor, lá louco mesmo, ele vê já que... Mas nós temos aqui apoio de veterinários? Sim. E que vêm e fazem a avaliação do gado. Se notar que o animal está um pouco assim, louco de menteado, contacta o técnico veterinário, ele vem fazer a avaliação dos animais. Se não é todos que estiveram doentes, então aquele que estiver doente faz o tratamento. Se notar que é uma contaminação, se calhar uma doença, assim, então tem que levar mesmo. Já teve situações aqui de peste? Sim, já. Aliás, até tem algumas cabeças do meu curado mesmo que estão doentes. Mas normalmente quando há as pestes é uma doença própria do gado ou alguma anomalia que está a acontecer à volta da aldeia? Bem, pode acontecer. Isso talvez por maldade, né? Alguém pode depois do outro morre. Mas isso não acontece assim muito tanto aqui na nossa área. Quando há perdas, o que é que isso representa a nível de custo financeiro para o seu Faustino, que é o chefe aqui da aldeia? É um prejuízo. Quando de há quanto? Perdas, exatamente. De quanto? Por exemplo, se o timor para aí 18, 20 cabeças, 30, sinceramente, é uma redução. Uma cabeça quanto é que custa? Eu se vier aqui à aldeia, dizer que quero comprar uma cabeça. Isso vai depender do tamanho do animal e do tamanho do animal. Então eu posso olhar agora para uma e perguntar o preço? A partir de 50. Aquela 70 ali, mil, preta e branca, essa que está na essa, frente? Essa vaca. Ah, essa aí pode te puxar para 150 mil. As vacas mil. São mais caras que os bois? Não. Não? As vacas não. Os bois é que são mais caros? Exatamente. Os machos, sim. Aquela vaca, se eu pedisse aquela vaca? Essa aí pode, hoje em dia pode pedir para 150 ou 150 mil quantas? 180, sim. 180, 150? Sim, 180, assim. Preço para mim 150. Preço de amigo 100. O boi é mais caro? É mais caro. Por exemplo, esse aqui pode levar uma 250, esse aqui, esse macho. Esse macho, esse macho preto. Esse preto. Esse é o que está passando. Ah, o preto, aquele grande que está ali. Branco, sim, esse aqui. Quanto é que seria? Já, 250. Onde é que o seu Faustino vai adquirir as suas cabeças? O seu gado? Aqui, de onde é que sai? Compra, os mesmos estão a se reproduzir. Mas o primeiro, quando começou, foi buscar aonde? Bem, primeiro, o pai te dá. Ah, o pai te dá. Herdou do pai. Exatamente. Não, de vez em quando é herdar. Eu, por exemplo, também que meus filhos já lhes dei. Cada filho já começa a lhe dar. Né? Na medida que vai crescer, também vai reproduzir. Ele também vai criar a ideia também de comprar o que é dele. Já, exatamente. Os sobrinhos também. E na medida que ele amanhã consegue emprego, vai trabalhar, a intenção, logo ele tem que dizer, tem que comprar. A intenção é duplicar o gado. Exatamente. Para amanhã aparecer que tem também. Muito bem. Aparece mal, hein? Você, numa comunidade desse, você fica sem nenhuma cabeça de gado. E, pronto, de vez em quando não consegue mais. O que significa? Quantas cabeças de gado tem? Para mim, tem que ter por aí. Fala a verdade. Ninguém vai roubar as cabeças de gado. Deixaremos 30. Só. 30. 30 cabeças de gado. Mas para essa região já é muito. Não, é pouco. É pouco? Mais ver 30 cabeças. E o mais velho tinha que ter quantas cabeças? É, para aí 400. 400 cabeças. Assim, por exemplo, como o meu primo que está aí, o velho que veio aí. Quer dizer que... Posso beber o leite? Vamos para um sítio para experimentar o leite? Sim. Ou não? Não trouxeram mais.
mutimpa kama shilemu kwa jomu ni wakanda kwa limu ei kai kanwa essa é aquela parte que eles começam a falar da cantadora e nós mas o bonito é ver as pessoas. Nota-se que eles estão preocupados em atender os nossos pedidos, sempre com muita atenção, com muito capricho, dentro do seu método, do seu conceito tradicional. E por incrível que pareça, eu estou-me a sentir super, hiper, mega bem no meio deles. Nem as moscas estão-me a fazer confusão. Coisa que normalmente a minha equipa sabe, faz-me sempre confusão. Mas estava a dizer, quer experimentar o leite? Mas depois quando vocês fazem com o leite, o leite das cabras não se bebe? Bem, aqui geralmente, não. Não, só mesmo aqui o do... Mas alguns... Quando tiram o leite, o leite serve além para beber? Além de para beber as crianças, nós mais velhos. Os mais velhos, ajuda para fazer mais o quê? Uns até vende também. Vende? Leva assim. Leva quando for assim muito, fica para outro para consumo e outros vão lá vender. Há bocadinho disse que. Ou troca com. Um dos objetivos também era pôr o leite azedo. O leite azedo é para quê? Esse leite azedo. Toma-se mesmo leite azedo. Já, se por azedo é estragado? Não é estragado. Não. Fica, como é que eu posso dizer? Não fica estragado, porque assim se meteu assim, né? E põe lá para as tantas, ele fica assim coisa. Então. Começa a mexer, a espalhar. E fica tipo iogurte. Exatamente, tipo iogurte. E até também sai mesmo manteiga. Manteiga também? Vocês fazem manteiga aqui? Aqui mesmo, depois do fogo de coisa, sai leite. Consegue-se fazer manteiga ainda hoje? É difícil. É difícil. Agora, nesse momento, já não. Não tem leite para fazer manteiga? Vai dar. Manteiga, assim, do próprio mesmo gordo. Ok, vamos experimentar então leite. Já temos um gordo da manhã. Vamos experimentar então o leite. De vez em quando arranja dois paus, né? Para ser mais rápido. Para espalhar. Para espalhar. Ou então numa assim não quer. Não quer. A chocalhar assim o leite fica pronto, tem que ser durante quanto tempo? Quantos minutos? Pode ser 2 horas, 3 horas, depende de quando a pessoa não tiver a coisa, né? Duas horas assim nesse movimento? Sim, pode ficar só assim, trabalha um bocado, descansa, depois pega. Pode ser 2 pessoas, se quando tiver a fazer outro trabalho, dar às crianças, ok? Fazer isso. Também quero rir. Disseram o quê? Hã? Disseram o quê? Fala, seu Faustino. Diz que tem muito. Como é que se diz? Tem muita manteiga aí dentro. Tem muita manteiga assim, aqui dentro. Acho que vai tirar. Yeah. Ah, Pajolinho. Qual é a rola, Pajolinho? Rolinho. Incrível que a tampa é a maçaroca. Depois de se comer o milho. Cheira mesmo azedo o leite, muito azedo. Mas tem um cheiro, uma mistura de azedo com iogurte. Mario. Ela vai deixar encher até o fim, até se sair tudo da... Pois. Uma pá. Chama-se cabaça. Agora pá, uma mulher. Uma mulher. Chama-se cabaça. Uma mulher. Obrigado. Ah, vocês estão a ver o que está a sair agora? Isso faz o quê? A manteiga? Sei que serve para temperar o lombi. Os colegas virem filmar aqui. Despeja aqui. Isso para fazer bem. A manteiga no final.
Vocês depois fazem, seu Faustino, vocês depois fazem algum preparado com sal ou mesmo assim está pronto para barrar o pão? Não, isso tem que torrar. Até na panela, isso aqui podemos dizer, não meter no pão. Queremos comer com o pirão, meter no lombi. Esse lombi fica assim. Para cozinhar, fica cozinhar, é tipo assim, a gordura. Sim, exatamente, sim. É tipo óleo. Óleo, sim, exatamente. E assim depois tiram, metem no lombi, pode preparar muito bem. Fica muito. Fica bom. Sim, fica. Nós já vamos comer lombi. Então essa é como se fosse a margarina. Exatamente, a margarina. Que se usa para cozinhar. Para cozinhar. Muito bem. E que normalmente isso fica acumulado no final da cabaça. Exatamente. Fica em cima do leite. Ah, fica em cima Exato. Do leite. O leite fica no fundo, certo? A coisa, aquilo fica em cima. À medida que você está mexendo, aquilo está boiado. Está boiado por cima. Quanto tempo tem que ficar aí para chegar a esse estado? Isso pode ser, pode fazer só 3 dias ou 2 dias, para quem sabe a mesma coisa. Quem sabe fazer uma noção. Assim, desde que você não para, 2 horas, 2, 3 dias. Incrível. Incrível, tão espetador. E agora, esse leite aqui? Aqui pode. Posso? Sim. Posso provar? Sim, pode. Posso provar? A mãe não bebe? Não bebe por quê? A mãe não bebe. Eu vou beber. Não, mas deixa eu beber lá. Eu posso, né? Primeiro? Hã? Primeiro? Eu vou. Não. Por respeito. Toma. Vou beber eu primeiro. Não é mau. É bom. Sim. É. Muito bom. É bom. Gostei. Bem bom. Muito bom. Sabe a iogurte? Pode. Querem provar, pode, colegas? Pode provar. O meu câmara começou a coçar, tipo, chefe. Isso não, se faz favor, mas olha, muito bom. Sabe a iogurte? A mãe não toma porquê, leite? Não gosta? Da natureza, sim. A natureza dela não deixa... Há muito tempo, já não toma, senão... Senão vomita. Exatamente. Mas está muito bom. Sabe a iogurte já? Já está naquele estado que azedo mesmo para ficar já a iogurte? Exatamente. Mas bebe-se, nem se sente, não... Gostei muito. Muito mesmo, parabéns. Obrigado. Leite está muito bem feito. Muito bem mesmo. Tchô. Obrigada, tchô, né? Mais um gol. Mais um gol? De para quem? Para mim? Eu tenho que beber mais? Sim. Ah, vou dar o meu colega, o Manuel Sebastião. Calma, Manuel, para experimentar. É bom. É bom. Isto é. O copo é muito grande. Tem pano? Olha, vai mesmo que assim. Pronto, estou aqui. Aqui vale tudo. Agora que já terminamos essa parte. Agora essa pequeno parte. Almoço. De tirar o leite. De se ficar pintada. Vamos perceber como é que é o dia-a-dia, como é que os jovens daqui conseguem fazer, compilar os estudos com os trabalhos daqui da aldeia, o pasto, perceberem como é que desde cedo eles começam a entender como é que o pasto está bom, se está doente, se não está, qual é o papel deles preponderante na continuidade das suas tradições, tudo isso. Daqui a bocado vamos sair desta área, porque aqui é o pasto, vocês se perceberem atrás está o gado todo. Antes que alguma coisa aconteça, é melhor nós sairmos daqui. Vamos para lá para retirar o lombinho, mas estou a ver aqui uma mãe a fazer
Acho que é fuba. Bom dia. Ju. Esse é fuba de quê, seu Faustino? Essa menina, essa senhora, uh-huh, assim, está preparada. Ela, assim que eu vou me saudar, ela disse... Posso? Posso mexer? Sim, sim. Para ver o que é feito? Sim, sim. Isso é o quê? Esse é feijão? É maçango. Não, maçango. Maçango? Sim, exatamente, maçango. Assim, ela está preparada, fuba. Ela está moer. Sim, está moer. Está moer, sim. Exatamente, para fazer fuba para cozinhar. E onde é que é retirado a... como é que se chama? Maçango. O maçango. Vamos na lavra. Vai, ah. Vamos na lavra. Hoje eu vou aqui comer está, isso. Aqui está moagem. Eu queria dizer moagem. Sim, isso é moagem. Disse moar. Moagem. E é tudo manual. Sim, é manual. Quer dizer, isso até os rapazes também fazem. Também. Os rapazes também fazem? Sim, fazem. Sempre eles quando levam, então aqui é uma atração, ajuda mas... grande entre homens e mulheres. Exemplo, não há o trabalho da mulher e não há o trabalho do homem. Sim, apesar sim, que eu não vi mulher atrás do gato. Exatamente. Ah, sim, aí exatamente, esse é o trabalho sim, mesmo sim, do homem. Yeah. É, assim, por exemplo, quando sim, vou na senhora, próxima, até quando próxima... bater uma salva de palmas, é o homem que está a fazer, sim, senhor. Assim, por exemplo, quando vão na traçomassa, de vez em quando as mulheres ficam aqui em casa, né? Então quem vai morrer? É um rapaz. Está a ver? Agora podemos ir na lava. Posso tentar? Ah, sim, pode. Agora sou eu, pera. Ah, vai. Com quem? Eu vou tentar. Eu vou tentar, isso é uma alegria autêntica. Eu vou tentar também fazer. Ai, eu vou tentar lá, morrega. Isso. Perceberam, né? Não estou a fazer bem, todo mundo está a gozar. Não estou a fazer bem. Não, tá. Não estou a fazer bem. Tá, tá, bato tá. Então palmas. Sim, sim. Aquele. Ah. Aí, ué, minha mãe. Vamos já. Pronto. Agora? Aqui agora podemos já ir na agora lava. Vamos à lava. Sim, vamos à lava. Buscar o... Sim, sim. Eu tenho a minha cesta. Não sei onde é que está a minha cesta. Está ali, vou apanhar. Colegas, vamos. Agora sim. Agora sim vamos na lava. Agora vamos na lavra. Apanhando a cabeça. A tua não cai, né? Não. A minha vai cair. Não vai. Não. Vai cair. Ai, não. Eu vou mesmo só levar assim, carregar. Vamos agora à palavra, sim, tirar sim. O... Apanhar lombi. Lombi, sim. Sim. E enquanto estamos aí para a lavra, vou ter que tirar isso daqui. Enquanto estamos aí para a lavra... Lombi, maçaroca. Outro, deixa só passar aqui. Enquanto estamos aí para a lavra, seu Faustino, nessa conversa até para lá, quero entender, a criança nasce, né? Faz parte, é uma alegria aqui para as famílias, sim, sim. É mais um elemento para dar continuidade às tradições, sim. Dar continuidade ao seu sangue, dar continuidade, é, não é? Sim. Dar continuidade a uma tradição bonita que se tenta manter e não é se isso. Perder. Sim, sim, é isso. Vão crescendo. Vão crescendo, sim. Quando cresce, quais são os primeiros ensinamentos que vocês passam a esses meninos, essas bem, crianças? No princípio, passa aquela própria educação familiar, né? De base. Na medida que vai crescendo, vai se instruindo como é que a criança deve ser, esperando mais velho, como é que deve se comportar, como é que se deve viver. E até quando chegar a uma certa idade, que vai se. Aliás, primeiro,
né? A criança nasce, né? E chega a uma determinada altura que tem que se levar lá no choto, dar um nome à criança. Com quanto tempo? Depende. Pode ser com 3 semanas, pode ser com 1 ano, 2 anos, depende. Ah. Para quem quer organizar bem. É como se fosse registar. Registar, exatamente, do registro. Os nomes normalmente são escolhidos por tradicional, por a parte da mãe, por herança, do pai, nome do avô, nome da avó, dar continuidade a um nome. Sim, um nome ou sim. É um nome escolhido por... Bem, é um nome, pode ser um nome escolhido por o pai e a parte da família da mulher. E como também... Estão por aqui? Aqui. É por agora aqui. Aqui, sim. E... Mas vão. Vão indo. E outro é um nome que nós queremos, vamos dar. Eu, meu filho, vou dar o nome do meu bisavô, ou de um avô, ou do meu pai mesmo. Por quê? Isso é o sentimento, é que eu quero que o meu nome, por exemplo, o filho do meu filho leve o nome do falecido do meu pai, ou do falecido do avô, falar. Isso para revitalizar o nome da avó. Dos avós antepassados. Exatamente, antepassados. Já estamos aqui a chegar à Lavra. Seu Faustino, vai à frente por causa das cobras. Assim? Yeah. Se ela picar, pica primeiro o senhor. Mas de vez em quando é o contrário. Quando eu lhe picar, depois levantar a cabeça, picar quem está atrás. Assim aqui estamos a entrar já na Lavra. Essa Lavra é sua? Essa Lavra é minha. Seguro só aqui. É a Lavra da família. Aqui há regras. A outra família que pode entrar aqui ou não? Não, não há nenhuma regra assim coisa, né? Talvez é questão só de respeito. De respeito. Quem pode entrar na Lavra. Para evitar que as pessoas, como são muita gente, uns podem estar a pisar aqui o caminho. Então vamos escolher? Não, vamos, é lá à frente um bocado. É lá à frente, lá, então sim, vamos. Lá, vamos. Podemos ir. Mangolá, ali meu puto. Quero que eu vá para a gente lá. Como é que te chamas? Angelina. Angelina que vai me ensinar como é que se apanha lumbi de macunde. Feijão frade. Ah, feijão frade. Sim. Ok. É a planta de feijão frade? Exatamente. Ah. Primeiro fazes tu, para aprender. De apanhar muito. Não? Sim, essa é? Essa aqui é o lombi. Essa aqui é o lombi? Sim. Por que não pode apanhar tudo de uma vez? Senão vai ser tarde. Ah. Sim. Quem faz normalmente esse trabalho? São as mulheres? Sim, as mulheres. Alguns homens também podem fazer. Aqui dá bom? Dá rápido? Sim, dá. Embaixo é um buripé. E também quando se cozinha, cozinha-se também feijão sim, frade. Sim. Muito bem. E assim, é prática. Certo. Diária, alimentação, base, é sempre lumbi. Para as crianças leite. Também. Lumbi e leite. Lumbi e leite. Por isso é que estão todos bem, assim, bem grandes. Com a pele bem bonita, até brilha. A minha pele não consegue ficar assim. Aí. Vou ter que levar mais produto vermelho para ver se fico assim, também airosa e bonita. Aqui com uma, como é que te chamas? Angelina. Com uma Angelina. Okay. Tem menina, tem mulheres bonitas aqui, hein? Aqui, se fosse, tem. Obrigado, sim. A sua aldeia tem mulheres muito bonitas. Muito obrigado. Tem que as preservar bem. Ok, vamos preservar. Vamos preservar. Vamos embora então para voltar outra vez para dentro de casa. Para então vermos como vamos cozinhar o lumbi. Chegou a parte agora de vamos comer o lumbi. Feito. E há um ritual. E eu tenho que seguir o ritual. Onde é que eu me sento, Sr. Faustino? Bem, vai sendo, vai sendo. Agora as mães não. Cada uma vem com um bocado de comida. A fuba de lumbi.
Desculpa, a fuba do lombi não, o lombi tipo quizaca, nossa, deve ser tipo a nossa quizaca, que eu estou habituada a comer. Depois tem a fuba, como é que se chama a fuba de quê? De maçango. Maçango, sim. Agora, eu nessa altura vou tirar esse nhocaco daqui, esse meu sapato não pode entrar aqui. Por que não pode entrar? Não pode entrar porque é de pneus. Ah. Só tem que ser... Só pode entrar o quê aqui nesse cinto? O pele, meu pote? Já do teu pote. Então posso entrar? Pode entrar, não tem problema. Com licença. Tá, tem um apagar para não cacumbo por lá. Como é que não põe ninguém lá? Onde é que eu sento, seu Faustino? Aqui? Sim, pode sentar. Então pode sentar aí, não tem problema. Sim, exatamente. Ah, oh! Olha, já pai de mãe tá na vida, então eu tinha que ir pedir. Para mim? Para mim? Para mim? Aqui tem água, tem lavagem, não tem problema. Isso aqui é a nossa caneca. E põe lá, vou tirar para aqui. Como são muita gente. Tá, tá bom. Eu quero dizer lá para casa que o seu Faustino perguntou: Kênia, agora então ficas conosco e eu mando um boi com a equipa. Eu disse, não, eu tenho que voltar para Luanda para trabalhar, mas vou pedir um dos vitelos, fica a chamar o quê? Kênia. Então daqui a bocado nós vamos dar o nome a um vitelo, com o nome de Kênia. Como é que se come? Podemos... Aqui, nós comemos assim. Muita gordura, isto para engordar, ótimo, brutal. Tem o sabor do iogurte, do leite mesmo, amargo, do... Muito bom. Muito bom mesmo. Vocês nunca acompanham nem com carne? Não, de vez em quando. Mas sempre assim, vegetariano. Colombi, mesmo comer lombi, depois de leite. É de amarrinho. É para aqui, irmã. Hã? É, o paninho. Tu lhe não Paga meu tempo. Paga meu tempo. Eu acho tanto esqueci de falar para a câmara. Caro telespectador, isso está muito bom. Eu não estava a falar com vocês. Quanto tempo leva para cozinhar isso? Isso depende. Mas para quem gosta de preparar bem, a partir das 14 horas, mete o lombino. Vocês já perceberam, né? Vocês já perceberam, eu já sujei as mãos todas. Aqui, só com 4 deditos e ninguém está sujo. Mas eu estou completamente suja. O meu colega estava a perguntar o que era a panela que está ao fogo. É a margarina, que a botadinha a tia tirou, a mãe tirou. Para fazer o guisado do... Hã? Ai, do mumbi, do lombé. Mumbi é outra coisa, meu Deus. Vamos pelo guira. Quanto tempo leva para cozinhar isso? 30 minutos. 30?
depende, mas para preparar de leite. Tempo, é de leite. E que leite é esse? Esse leite está estranho. Esse leite está estranho. Como é que se come? Assim. O leite está amarelo. É bom. Não é mal? Sim, é bom. Bom leite. Bom. Ok. Está aqui, ó. Onde é que está o Funz? Oh. Já foi. Oi. Dá só um bocado de... Ok. Já que ele acha que... É fácil. Que é fácil? Não, porque isto é o mufete aqui da... Não custa nada. Da bibala, vá. Agora tiras um pouco. Opa, não sofres, ah. Olha, ainda... Vai no leite? Não, ainda não vai no leite. No leite é água. É bom. Isso é para jantar. Isso é para jantar. Não, foi pior. Ele tem que tirar primeiro aqui. Posso. Vou meter mais um bocado de óleo. Não, aqui já fica água. Pá, desculpa lá, pessoal. Vou jantar. Tá bom. Não é bom. É que é mesmo bom. Obrigada, meninas, cozinharam para nós. Está mesmo muito bom, muito obrigada mesmo. Fica. Mas o meu realizador pensa que eu me esqueci. Falta beber a água, toma. Toma, rapaz, não custa nada. Vou chegar. Não vai, vai chegar mesmo agora. Põe a mão, bebe água. Você comer aqui, né? Não, já pôs, já tem. Ou queres pôr mais? Põe então mais, se calhar é melhor pôr mais. Põe mais funs. É bom. É bom. Eu estou sem palavras. O soba daqui de Bilala ofereceu-me um cabrito. E eu não sei. Agora vamos. Equipa, como é que vamos fazer com o cabrito? Diretor Mendes, podemos abrir aí um curralzito, aí mesmo aí, perto dos transportes, não sei. E pomos o meu cabrito, que é meu. Acho que me deu com a pata na cara. Bem, a dança começou, eu vou meter na dança, mas para que não interrompa, fica aqui desde já o meu agradecimento enorme à administração da Bibala, a esta comunidade toda de Ilalela. Eu, do fundo do meu coração, sem palavras, viver este momento, esta emoção, vocês receberem como se eu fizesse parte da vossa tribo, eu só posso dizer da Pandula. Até já, até amanhã. Come on.
Quero agradecer ao senhor Manuel pelo facto de termos recebido de uma forma tão agradável, de não nos ter escondido rigorosamente nada. E as tantas, quando demos conta, passado meia hora, já parecia que fazíamos parte dos Inhanecas. Agradecer pelo facto de me terem ensinado como é que se dança. Foi também um momento grande, porque às tantas eu ficava só a olhar e não sabia o que é que representava o toque, o que é que representava eles baterem com força, com os pés no chão, e foi bonito. E de repente quero agradecer as mulheres todas, Inhanecas, porque às tantas elas tiravam fotografias muito sérias comigo. E quando aquilo tudo, já parecemos todas família, de repente eu já punha as Inhanecas a fazerem assim, tirarem fotografia. Senti-me como se estivesse em casa. Se me perguntarem se eu me senti uma jornalista ou uma repórter dentro da aldeia, não. Senti-me na casa, senti-me família deles. E vou ficar com imensa saudade, porque sei que não vou voltar tão cedo lá. Mas tenho a certeza absoluta que, se um dia voltar, nenhum deles se vai esquecer, até porque, as tantas, quando estava a vir embora, alguém perguntou à minha produção se eu não queria ficar lá, que eles tinham bois para entregar. Portanto, só essa oferta quis dizer tudo. Senti mesmo muito em casa. Leva também.